Você tá acabado. Olha só quem fala. É, eu nem consigo ficar em pé. Bom, eu diria que eu ganhei a disputa. A alma de um shinobi nunca muda. Mesmo que a gente esteja falando sobre o seu filho. Quanto? Você tá certo. A situação é diferente de quando meu pai era Hokage. Eu sou o Hokage que tá aqui. Agora. E estarei aqui pra cuidar de você. Enquanto você cresce.
Chamo coveiro. Vou enterrar. Alguém que é tão forte quanto bonita. Tu conhece a Ana Paula? Eu vou te dizer agora. É Paula dentro, é Paula fora. Paula dentro, Paula fora. Paula dentro, Paula fora. O que foi, Naruto? Eu disse depois! Agora precisamos resgatar a Sakura! É possível que a essa altura ela já esteja morta. Não a subestime, a minha mulher não é fraca. Eu só quero lutar.
Liu só tem o seu taijutsu, e alguns podem considerar isso uma grande desvantagem. Mas é isso que o torna vencedor. Vai lá, Li! Acaba com ele! Ah, muito melhor! Agora posso me mover com liberdade! Ah, por favor, acha mesmo que poderia passar pela defesa do Gaara só se defendendo de um par de pesos? Eu não esperava comer meu próprio rosto quando eu acordei esta manhã! Better fight than I can do, making dollars in this.